Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET, das organizações Arnold Mello. Muito obrigado mesmo pelo carinho da sua audiência. Nós vamos ficar ligadinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia, com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento viram manchetes aqui do Fenômeno A Vez do Povo. E hoje é dia 5 de fevereiro, sexta-feira de 2016, sexta-feira, imagine, dia 5 de fevereiro, hein, meu rei, hein? Ô, oh, hein, mamãe, hã? Ah, ô, oh, papai, tá tirando o que aí, hein? Como diz a Ivete, como foi que a Ivete disse lá? Tá de papo bom aí, né? Tá conversando muito, né? Muito bem, vamos lá. Pois é, então, gente, é hoje, sexta-feira, aí é praticamente batendo a porta o carnaval amanhã, sábado de Zé Pereira. Eita! E vamos às manchetes de hoje aqui do Fenômeno. Polícia Federal desencadeia a operação em Maceió e interior em etapa de investigação sobre línguas sujas aqui na orla de Maceió. Centro vai funcionar em horário especial neste carnaval. Nós vamos trazer os detalhes. Aqui em nossos estúdios, vamos fazer uma grande folia. Nós vamos receber a banda Casuadinha, que promete, inclusive, animar o carnaval da criançada aqui em Maceió. Então, hoje é aquele dia light, né? Temos as notícias importantes, mas hoje é um dia light, porque hoje está praticamente batendo a porta aí, esquentando os tamborins, porque o carnaval já chegou em 2016. E com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Está de volta. Exatamente, A Vez do Povo. Muito obrigado a você pelo carinho da sua audiência. Obrigado mesmo, mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui nessa sexta-feira, dia 5 de fevereiro de 2016. E, gente, olha, deixa eu agradecer a vocês por todas as manhãs, todos os dias. Muito obrigado por sempre nos deixar entrar em sua casa todos os dias. Muito obrigado. Entra na minha. Muito obrigado mesmo pelo carinho da sua audiência. Vamos juntinhos, eu e você, você e eu, até o meio-dia, tá bom? E olha, continue interagindo com a gente no 981079872. Participe junto com a gente, mande suas mensagens, suas informações, suas perguntas, críticas, sugestões, sugestões de pauta com as nossas meninas superpoderosas. Laira Santa Rosa, Patrícia Barros e também a nossa querida Porlane Santos, comandados pelo grande Vô de Malta, o nosso diretor de jornalismo. Participem. Interaja no nosso WhatsApp 981079872. Se você preferir, você pode também ligar para o telefone do povo 3377-9097. O telefone está aqui na sua telinha para você ligar agora, entrar ao vivo aqui, passar suas informações, mandar abraço para o carnaval, para alguém, alguma dica, enfim, fique à vontade e participe. Se você quiser ser o nosso repórter cidadão, é fácil, né? Nós temos aí o espaço do repórter cidadão. Você baixa o aplicativo Skype no seu celular, no seu Android, coloca TV Mar, colocou o TV Mar, já está em contato conosco e imediatamente você terá prioridade para entrar no programa Fenômeno A Vez do Povo, tá bom? Façam isso porque, afinal de contas, este programa é feito para você, por você e com você. Por isso, sejam bem-vindos sempre e participem. E olha, sem perder tempo, direto à notícia. A Delegacia de Roubos e Furtos de Veículos e Cargas prendeu ontem, em uma operação realizada em Maceió, Rio Largo, 5 homens que teriam envolvimento em roubos de veículos e cargas, assaltos e porte ilegal de arma de fogo. 5 figurinhas, só para aí, olha lá. Durante essa ação foram detidos Mark Davis Santos Silva, de 28 anos, Igor Leandro Marques, de 21 anos, conhecido como Macacada, Nilson dos Santos Eufrásio, de 20 anos, conhecido como Boca Naná, Jamerson Alessandro dos Santos, de 38 anos, conhecido como Mago, e Renato Eric Medeiros Rocha. Segundo a polícia, Mark Davis e Igor Leandro já estavam detidos no presídio do Agreste, acusados de assaltos a estabelecimentos comerciais e foram novamente indiciados. É mole?
A polícia procura agora outro envolvido com um grupo que está foragido. E Alex Costa Viana é suspeito de ter participado de assaltos a uma empresa de cigarros. A polícia solicita que quem tiver informações sobre o paradeiro de Alex deve ligar para o Disque Denúncia no 181. É a polícia tentando desbaratar cada vez mais as quadrilhas especializadas aí a roubo de cargas, principalmente nas cargas de cigarros, né? Porque é fácil de se vender nos mercadinhos e outros locais aí com preços bem abaixo, né, do mercado e sem nota fiscal, né? Enfim. E olha, a Polícia Civil prendeu também Gilvan João de Oliveira, de 47 anos. Ele é acusado de ter praticado um homicídio no estado de São Paulo. Segundo a polícia, após um trabalho de investigação realizado pela equipe da 5ª Delegacia de Rádio Patrulha, a partir de uma denúncia anônima, o acusado foi localizado e preso, já na cidade de Palmeira dos Índios, onde possuía uma residência. Gilvan foi condenado pela Justiça Paulista pelo crime de homicídio ocorrido no ano de 2000. A prisão se deu em cumprimento de mandado de prisão expedido pela vara do júri de execuções da comarca de Santo André, lá em São Paulo. O acusado, após a prisão, foi encaminhado para a casa de custódia em Maceió, onde ficará à disposição da Justiça. Enfim, muita gente solta aí, achando que os crimes que tinham cometido está tudo certo, tudo tranquilo, quando na verdade a polícia agora está fazendo um verdadeiro pente fino, se atualizando, se integrando e colocando atrás das grades a quem cometeu delitos, né? E olha, a Polícia Militar prendeu duas pessoas por suspeita de tráfico de drogas, apreendeu inclusive crack, maconha, balança de precisão e dinheiro durante operações lá em Pioca e também na Xande Bebedouro. A primeira prisão, ela aconteceu após denúncia anônima. Os militares do Batalhão Escolar localizaram o Alisson Ramon Costa Cavalcante, de 27 anos, lá na rua São José, lá em Pioca, com 70 gramas de maconha, 9 pedras de crack e R$ 238,25. Já na Xande Bebedouro, a polícia prendeu Christian Lopes da Silva, de 18 anos. Com ele foram encontrados 700 gramas de maconha, duas balanças de precisão e um aparelho celular. Os dois foram conduzidos para a central de flagrantes, onde foram autuados por tráfico de entorpecentes, né? O que tem de jovem aí, se está desempregado, aí vai botar um pouquinho de fumo. É a balancinha de precisão, começa a dar maconha ali, brincando e tal, e vai crescendo, né? Acabando com as famílias, enfim. Parabéns à polícia pelo excelente trabalho que vem fazendo em integração com as outras polícias também. Olha, com todo o aparato da segurança pública do estado, uma carreta bitrem com carga de polietileno em pó tombou na madrugada de hoje. Isso aconteceu num trecho da rodovia BR-101, lá em Campo Alegre. Parte da pista ficou interditada por várias horas, mas a equipe da Polícia Rodoviária Federal foram acionadas para controlar o tráfego. De acordo com testemunhas, o condutor da carreta acabou perdendo o controle da direção numa curva e o veículo acabou tombando na estrada. A carga de polietileno em pó não foi saqueada, porque as pessoas talvez não entendessem o que era, né? Enfim. O veículo pertence a uma transportadora gaúcha que compra materiais em Alagoas. É, polietileno é daquele pó que se faz o plástico, né? Não é isso? Aquela parte plástica, PVC e tudo mais. Pode ser. É que as pessoas não entendem o que é. Alguns poderiam achar naquela farinha, né? Pegar para botar no feijão. Pronto. Quando aí fosse aqui para dentro, dava um revestress e passa aí, meu irmão, como era de plástico. Imagine, ia sair um... aquele negócio que bota no teto de PVC assim, rasgando tudo. Muito bem. E, gente, olha, a Superintendência de Polícia Federal de Alagoas deflagrou na manhã de hoje a primeira fase da Operação Sauron, que cumpre 19 mandados de busca e apreensão contra construtoras, condomínios e administradoras de condomínio referentes àquela mancha que apareceu aqui recentemente na Praia da Jatiúca no ano passado. Nós pedimos que o Viderlan Araújo fosse até lá para trazer as informações. Vamos acompanhar.
Estamos na orla de Jatiúca, onde no ano passado uma enorme mancha se formou neste trecho onde nós nos encontramos e que acabou fazendo o Ministério Público, várias imagens depois nas redes sociais que acabaram circulando, levaram também um certo alerta para as autoridades, principalmente para a Polícia Federal, que iniciou um processo ainda no ano passado, um processo de investigação. Nesta sexta-feira deve acontecer mais uma etapa desse processo de investigação com a Operação Sauron, que é uma operação denominada pela Polícia Federal em alusão a um personagem da trilogia Senhor dos Anéis, que tem um aspecto de negatividade, porque no filme ele apresentava uma língua e também tinha a sonoridade de uma figura negativa no próprio filme, na própria trilogia. E dá sinais também, não a investigação que está sendo feita pela Polícia Federal, para poder buscar quem são os culpados a respeito desse assunto. Esse local aqui onde nós estamos mostrando, esse local, ano passado, pelo menos hoje, está um aspecto muito melhor, mas ano passado foi o principal ponto onde acabou sendo colocado esgoto para essa orla de Jatiúca, que tem muitos edifícios, muitos estabelecimentos comerciais e também muitas residências que acabaram fazendo com que a Polícia Federal tivesse como objetivo desta fase da operação obter documentos que acabam comprovando quem são os responsáveis por essa mancha que no ano passado surpreendeu muitos maceioenses, muitos alagoanos, e que acabou surgindo aqui na orla de Maceió. As buscas estão sendo realizadas pela Polícia Federal em condomínios residenciais, administradores de condomínios e também construtoras localizadas em Maceió e na Grande Maceió. A operação seguirá com a análise desse material apreendido e a colheita de depoimentos dos envolvidos. Desde as primeiras horas desta sexta-feira, que esta operação, que está na sua primeira fase, nesse período de investigação, de ouvir as pessoas se e também de recolhimentos de documentos, está acontecendo aqui em Maceió. Neste exato momento, há equipes da Polícia Federal espalhadas em alguns pontos de Maceió. Uma, por exemplo, está nesse exato momento no Barro Duro, está ali colhendo informações e apreendendo documentos. Outros estão nas imediações da Igreja de São Pedro, aqui na Ponta Verde, e um no distrito de Satuba, que fica na região metropolitana de Maceió. Daqui a pouco, por volta das 10 da manhã, na sede da Polícia Federal em Jaraguá, deve acontecer uma entrevista coletiva com a apresentação desse balanço do que foi apreendido até aqui, do que a Polícia Federal conseguiu colher. A operação promoverá essa coletiva com toda a imprensa na manhã de hoje, a partir das 10 da manhã, no auditório da sede da Polícia Federal, localizado na Avenida Walter Ananias, no bairro de Jaraguá. E, claro, toda essa situação deve ser apresentada, do material que foi colhido, o material que foi apreendido pela Polícia Federal e as pessoas citadas, o que é que a Polícia Federal já tem de conhecimento a respeito desse assunto para poder trazer com precisão e tentar chegar aos culpados desse crime ambiental que no ano passado acabou se formando nesse trecho da orla de Jatiúca, uma enorme mancha negra de esgoto na praia que acabava sendo colocada por mais diversas situações, algumas por residências, outras por estabelecimentos comerciais e aí, é claro, acabou até mesmo algumas instituições sendo citadas naquela oportunidade com uma companhia de abastecimento d'água de Alagoas, a Casal. Com imagens de Chico Nogueira, Widerlan Araújo para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem, está explicado aí então, e o nosso querido Widerlan Araújo explicou o porquê do motivo do Sauron, ou Sauron, tanto faz, enfim. O personagem é esse aqui, ó, que é do Senhor dos Anéis. Ele é uma pessoa escura e que lembra a coisa ruim, o mal, não é? Dá para ver aqui? Por causa da luz. Dá para ver? Calma. Dá para ver? Deixa eu tentar ajudar. Pronto, agora piorou. Muito bem. Tá aí, ó. Esse é o personagem Sauron. Muito bem, tá certo? Então ele tinha, nessa máscara, ele tinha uma língua escura, né? E é por isso que aí foi com a conotação de Sauron, com as línguas escuras, sujas, não é? E conotação do mal, tá bom? Muito bem. E olha, e a Polícia Federal concede entrevista coletiva no decorrer da manhã de hoje, onde passam mais informações sobre essa primeira etapa da investigação. Vamos torcer que todos que sejam culpados sejam punidos, né, e aprendam a respeitar o meio ambiente, porque ninguém aguenta mais as praias belíssimas que nós temos aqui no nosso litoral e elas sendo sujas de forma irresponsável, né, e com a sensação de impunidade. Parece que foi, pune-se, cobra-se,
pede-se que não se faça e continuam fazendo. Então agora a Polícia Federal entrou na briga e agora o buraco é mais embaixo, tá bom? Vamos para o intervalo comercial, meu querido diretor, vamos! A gente volta já, não sai daí. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa. Forte como o povo nordestino. Mar azul turquesa de Ipioca ao Sobral, uma lagoa que traz sustento para sua gente. Tapioca quentinha, de mil sabores. Aliás, sabores aqui não faltam. É sururu, quebra-queixo e água de coco geladinha. Tem tanta coisa bonita de se ver. A catedral, as casas antigas de Jaraguá e Nossa Sereia. O filé e o artesanato do nosso povo talentoso que festeja com Guerreiro e Bumba Meu Boi. Gente de Cruz das Almas, Bebedouro, Fernão Velho, gente de todos os bairros, gente de Maceió. A cidade completa 200 anos, cheia de histórias para contar. E tudo que mais amamos em Maceió também é motivo para cuidarmos ainda mais dela. A Câmara trabalha junto com você, propondo ações e fiscalizando para que Maceió continue sendo apaixonante. Parabéns, Maceió, pelos seus 200 anos. Câmara Municipal de Maceió. Tira isso daí! Para trabalhar! Maria tem 10 anos e tem sua infância destruída trabalhando em um lixão. Isso precisa mudar. Trabalho infantil. Você não vê, mas existe. Nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Doutor Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE1874. A Prefeitura está iluminando a vida de milhares de maceioenses. Diversas luminárias receberam manutenção ou foram instaladas por toda a cidade, inclusive em comunidades que há tempos sofriam com medo das ruas escuras, como o Conjunto Salvador Lira. Antes, minha mãe não deixava eu jogar aqui, sabe? Porque era muito escuro. Com a iluminação nova, a segurança e a qualidade de vida só melhoraram e a população voltou a usar os espaços públicos, como praças e quadras esportivas. Meu filho hoje pode ficar na praça, eu não fico mais vigiando ele como antes. Diversos outros bairros, conjuntos, ruas e avenidas por toda Maceió também estão sendo beneficiados com uma iluminação de qualidade. Um trabalho da Superintendência Municipal de Energia e Iluminação Pública. A população também pode ajudar avisando de postes que precisam de manutenção. Ligue para o Disque Luz 0800 031 9055. A ligação é grátis. Iluminação, investimento da Prefeitura para um novo tempo em Maceió. Ela demonstrou tanto prazer de estar em minha companhia. A
rede de atendimento do App Vida não para de crescer. Além de contar com 3 App Clínicas, Maceió ganhará em breve uma hemodinâmica e novos leitos no Hospital Maceió. Porque você é o maior bem do App Vida. App Vida faz bem para você. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno A Vez do Povo aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET, das organizações Arnon de Mello. Nosso querido Josiel. Josiel, eu recebi uma notícia aqui que a gente fica até achando estranho mandar essa notícia aqui. Mas é da África, né? E eu não sei. Você é de qual congregação? Batista. Você é batista? É legal, o pessoal da Batista, mas enfim, todos são legais. Mas aqui está o seguinte, como você é pastor, mas aqui tá, mandaram para mim, entendeu, o diretor? Mandaram para mim, veja que eu estava quieto aqui, mandaram para mim isso para eu ler. Claro que isso não significa dizer que são todos, acontece, enfim, pode ser aceita deles lá, não sei como é que é. Olha, pastor engravida 20 mulheres de sua congregação e afirma que foi Deus quem mandou. Mas está aqui, ó. Aqui a matéria, precisa dizer que fui eu, aqui ó. Aí estão dizendo, Josiel, que... Olha aí. Imagina, as 20 mulheres estão grávidas desse pastor. Lá, isso foi aconteceu na África, né? Eu tentar ver se eu consigo ler aqui, ó. Timothy Negawa, pastor, 53 anos, protagonista de uma história no mínimo bizarra, o pastor evangélico de uma comunidade carente da África, engravidou 20 mulheres de sua congregação, dizendo a elas que foi Deus quem mandou, né? Elas se deitarem com ele, utilizando então desta razão para convencê-las. Dentre as mulheres haviam solteiras e casadas, o que deixou todos completamente espantados quando a notícia se espalhou. A pessoa responsável pela denúncia do pastor foi sua ex-mulher, Verônica Negawa, que a entregou à polícia, mesmo diante das acusações e confirmações do abuso, o pastor insiste em dizer que só cometeu o ato por consentimento das mesmas. O caso está sendo investigado pela polícia local na África. Aqui, ó. Então, Josiel, não se baseie nisso, é uma notícia, tá? Então, você como é pastor, e eu sei que você faz um trabalho maravilhoso, só leia, viu? Obrigado. Tá bom, muito bem. Espero que você não esteja também aprontando, viu? Muito bem. Gente, olha, o centro de Maceió montou uma programação de funcionamento especial para o carnaval. E nós pedimos que o nosso queridíssimo Videlan Araújo fosse até lá para trazer as informações. Vamos ver. Semana de carnaval e aqui no centro a expectativa está sendo preparada para receber o maior número de clientes. As lojas funcionando e, claro, até durante o próximo sábado, todo o procedimento está sendo preparado. A Aliança Comercial, através do presidente Guido Santos Júnior, vai conversar conosco para falar desse planejamento, como é que tem sido, o que é que está sendo preparado pelos lojistas para receber a população durante essa semana de carnaval. Bom dia. Nós estamos essa semana com um fluxo grande de pessoas, principalmente por causa da volta às aulas, né? Isso aí aumenta muito o fluxo do material escolar, mas independente disso, tem as lojas também que estão com promoções, principalmente do material do carnavalesco. E a expectativa maior nossa é no sábado, vai ser o horário de funcionamento normal do comércio. E na quarta-feira, nós vamos entrar com várias redes, já estou anunciando uma promoção, que toda já é tradição na quarta-feira de cinza, uma promoção, principalmente nas grandes redes, onde a gente traz o fluxo e todo ano tem sido um movimento muito bom na quarta-feira de cinza e a gente está aguardando a quarta-feira de cinza. E essa semana também está um movimento muito bom, graças a Deus. Especificamente, o horário de funcionamento no sábado de Zé Pereira será de 8h30 da manhã, o horário de abertura das lojas, até que horas, Guido? No sábado vai ser das 8 horas até meio-dia e meio, até as 13 horas, como está normal todo sábado, né? O shopping tem um horário diferente.
diferente, mas no comércio vai ficar até as 13 horas no sábado. Agora, na terça-feira, o comércio fecha, na segunda e na terça. E na quarta-feira, nós abriremos a partir do meio-dia com promoção topada para todas as redes e também para o comércio. Guido, a respeito do policiamento, para poder também garantir a segurança, a Aliança Comercial se preocupou bastante nesse acesso? A polícia, nós temos uma parceria muito boa com a Polícia Militar, onde essa semana nós aumentamos, a polícia aumentou o contingente de policial para o centro, tivemos uma reunião sobre isso, onde foi alinhado esse aumento do policiamento e, graças a Deus, a gente não tem tido problema de assalto, de nada disso, de trombadinha, nada disso. E, graças a Deus, a polícia tem feito um trabalho muito bom. A Guarda Municipal também tem dado um apoio a gente e a SMCCU também, o comércio está organizado. Obrigado, então, ao Guido Santos Júnior, ele que é presidente da Aliança Comercial, nesta semana de carnaval, onde o comércio está aqui repleto, como dá para perceber pelas imagens, e você, claro, não pode perder essa oportunidade de comprar, que ainda não comprou, a sua fantasia, material escolar e outros adereços aqui no centro de Maceió, onde a Aliança Comercial está convidando toda a população nesta semana de muita folia. Com imagens de Chico Nogueira, Widerlan Araújo para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem, então as explicações, um abraço ao nosso querido Guido Júnior, muito bem, trazendo as informações aí dos horários, né, que poderão ser colocados aí para o centro da cidade. Então, todas as explicações para você que quer ficar antenado, para você que queria talvez aproveitar um feriadão, talvez alguma coisa para fazer compras, já sabe os horários certinhos aí e a programação do centro da cidade, tá bom? Os bancos abrem hoje, nós estamos abertos hoje normalmente, segunda e terça os bancos estão fechados e na quarta-feira, a partir das 12h15, os bancos voltam a funcionar, tá? Indo até as 15 horas. Quarta-feira de cinzas, se você tiver alguma coisa para pagar, fique tranquilo. Se você tem conta para pagar segunda e terça, fique tranquilo, como não vai ter expediente bancário, não terá juros. Então, se na quarta-feira, 12h15, os bancos abrem, você tem que correr para pagar. Tá bom? Se não, paga juros. E olha, a SAMU atravessa uma crise que, se for ignorada, pode causar um problema maior na saúde, a morte por omissão. Vamos saber os detalhes na coluna No Ponto com Odilon Rios. Acompanhe. Um homem esfaqueado agonizava na noite de quinta-feira no asfalto de Jacarecica. Alguém ligou para o SAMU. A ambulância chegou uma hora depois. Maceió tem duas bases do SAMU, uma no Farol e outra na Serraria. Faltavam 5 minutos para as 7 da noite. Neste horário, a base do Farol tinha 2 unidades de socorro avançadas, na Serraria uma. Quando todas estão em ocorrência, é preciso esperar. E se o Hospital Geral do Estado estiver superlotado, o doente não sai do transporte. Também não sai se não houver leitos, colchões ou gases no HGE, algo bastante comum. Uma fila de ambulâncias na porta do maior hospital público de Alagoas indica problemas lá dentro. O governo é o responsável pelas ambulâncias do SAMU. Há 2 semanas, 22 estavam paradas nas bases do Farol e Serraria. Paradas porque estavam quebradas. A imprensa mostrou as fotos das ambulâncias. Renan Filho determinou o conserto, mas 2 delas circulam na cidade sem ar-condicionado, uma norma determinada pela Justiça do Trabalho. Daí existem equipes que recebem por fora e aceitam ficar na ambulância, que é fechada, em nosso inverno com calor tropical. E parece que tudo é muito bom, muito legal. Renan Filho e Rio Palmeira, em ritmo de privatização da saúde, programam a abertura de uma unidade de pronto atendimento no Trapiche da Barra. Os dois terão de pagar a conta. Dizem que era para desafogar o HGE. Será? É um tiro de canhão para matar uma barata, diria o Júlio Sá. Ou mais um sonho neste inverno de Maceió, com cara de verão. Muito bem, esse foi o Odilon Rios, sempre no ponto. Gente, olha, a Secretaria do Estado de Meio Ambiente e também dos Recursos Hídricos disponibilizou a previsão do tempo para o feriado de carnaval que se inicia amanhã e segue até a terça-feira, dia 9. Segundo os boletins com as informações climáticas, podem ser vistos no site www.semarg.al.gov.br, clicando no banner Tempo
e clima, Carnaval 2016. Você vai dar clica, você vai ver com mais calma o que está acontecendo aí no clima para você poder se programar. A previsão aponta tempo bom, com chuvas rápidas, não é? No litoral do estado, sempre pelas manhãs. Nas regiões do Agreste e Sertão, o sol é predominante. Durante as festas de Carnaval, a sala de alerta da Semarc estará vigilante com a previsão do tempo, tá bom? Vamos aguardar, mas acho que não vai ter tanto. Carnaval sempre tem uma chuvinha, não é? Sempre tem aquela chuvinha que é para dar uma acalmada também, né? Porque também se for num calor desse, do jeito que a turma tá com o negócio de metralhadora, né? Tá, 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 na metralhadora. Cadê essa música de metralhadora? Eu vou dançar. Tá, tá, tá. Não tem essa da metralhadora? Cada carnaval tem um tema que acaba pegando aí, não é? Enfim, e esse agora é da metralhadora. O que mandam de vídeo para mim, colocando alguma coisa engraçada em relação a essa questão da metralhadora, não é? Tá passando já? Olha aí, aumenta aí, aumenta o som. Uma letra, imagine, eu fico imaginando uma letra dessa sendo cantada por João Gilberto. Imagine, João Gilberto. Na metralhadora. Tem letra nenhuma, né? Só mesmo barulho e essa coisa, só o ritmo naquele momento. Depois passa como foi aquela muriçoca também, não foi? Enfim. Vamos que vamos, enfim, sexta-feira, dia 5 de fevereiro de 2016, carnaval batendo a porta. Hã? Muito bem, o diretor disse que já vai dançar frevo e samba, muito bem. Olha, a Secretaria do Estado do Meio Ambiente e dos Recursos Hídricos disponibilizou a previsão do tempo, então entra lá, tem muita gente ligando, querendo saber se vai chover, se não vai, enfim, então fique atento, tá? Não fale nada comigo não, por favor, tá? Chove, venta, o que é que tem a ver, tá falando da venta? Tem nada a ver isso, chuva e sol, ele não falou nada de vento, nada. Você também, volta com esse negócio aí, o que é que você tá mexendo, mostrando o nariz também aí? Vou mostrar daqui a pouco sua dança também, tá bom? Muito bem. E tá acumulado com o anão, né? Muito bem. Olha, e nós estamos na véspera de carnaval e para cair na folia é preciso ter um pouquinho de noção de frevo e samba. E o nosso repórter Viderlan Araújo foi numa escola de dança para trazer dicas importantíssimas para saber como é que vai fazer o samba e como é que vai dançar o frevo. Vamos saber, Viderlan Araújo, acompanhe. Você já ouviu muitas vezes que no período de carnaval é preciso ter samba no pé ou um frevo muito bem afinado para poder participar dessa situação importante também para o brasileiro. Dois gêneros de dança que acabam sendo muito presentes nesse período de carnaval. E nós vamos saber um pouco mais como andam os preparativos, o que é preciso ser feito também para que você possa entrar no ritmo durante esses festejos carnavalescos. Vamos conversar inicialmente com o professor Wallison Melquisedec, aqui do balé Eliana Cavalcante, que vai explicar para a gente, ele que é dançarino de samba, quais são as estratégias adotadas para um bom dançarino não fazer feio durante o período de carnaval, professor? Bom, no caso do samba, não só no samba, todas as danças brasileiras, é preciso ter ritmo, é preciso ter esse entendimento. No caso do samba, a gente precisa ter o samba no pé, né, que é muito comum no carnaval. Apesar do samba, ele também ser dançado a dois, que é o que a gente chama de samba de gafieira. E a gente trabalha as duas coisas em aula. Então, assim, é necessário ter ritmo, é necessário procurar um bom profissional para poder ajudar a entender esse contexto da técnica para se dançar o samba, seja ele de gafieira ou seja ele no pé. Tendo isso, a gente consegue fazer, né? E qual é a diferença do samba e do samba de gafieira? O nome seria samba no pé. A gente poderia falar mais assim, samba no pé, que é o mais comum no carnaval, e o samba de gafieira, que também pode ser dançado no carnaval, que seria o samba a dois, ou também pode ser chamado de samba de salão, né? É uma outra possibilidade de nome para esse gênero. Esse é o professor Wallison Melquisedec, né? Daí para sentir, né, a simpatia, né? O gingado, pelo menos, que já tem aqui com o microfone para poder falar de aspectos importantes relacionados à dança de salão, claro, e também o samba para esse período do carnaval. Do outro lado, eu tenho também o dançarino de frevo, o professor Edson Santos, que é conhecido como Fofão. Primeiramente, por que Fofão?
Rapaz, isso é esse apelido, né? Esse Fofão, é coisa de família. Desde pequeno que meu pai chamava Fofão. Até hoje também eu não entendi por quê, né? Porque Fofão dá a ideia de uma dimensão, né, bem maior, né? Eu acho que esse apelido Fofão encaixaria mais pra mim, né? Mais pra mim do que pra ele, porque de Fofão não tem nada. Mas deixa eu te perguntar, Edson. O samba, no caso do professor Wallace, o Alisson, ele chegou a dizer que a condição, no caso, na dança de salão, o samba é muito importante. Agora, eu queria que você falasse um pouquinho do frevo, porque também acredito que a procura é enorme nesse período. Explica para nós o que é que tem que utilizar como técnica, como surgiu também essa questão da tua paixão pelo frevo. Então, o frevo é uma dança que brinca muito com a questão do peso, né? A questão da gravidade. O frevo está sempre subindo, descendo e sempre alternando, né? E para você ter um bom desempenho no frevo, primeiro você tem que preparar a tua musculatura, né? Tua estrutura. E a primeira coisa a fazer é você ter um bom alongamento. Primeira coisa a você ter, focar no frevo, é você ter um bom alongamento, uma estrutura corporal que favoreça, de certa forma, a execução de cada passo sem que machuque, né? Sem que cause nenhuma lesão. E para isso você precisa alongar e dar uma fortificada nessa musculatura. E naturalmente exige bastante, o cara acaba perdendo muitas calorias também durante essas apresentações. O frevo tem essa característica, né? É uma dança que exige muito e se gasta muita energia para execução da mesma. É preciso ter joelho bom também? Joelho bom, né? Se você não tiver um joelho bom, você desce e não sobe mais. O cara desce e não sobe mais, então já não dá para mim. Já não dá para mim, né? Então, vamos acompanhar, claro. Eu quero agradecer ao professor o Alisson Melquisedeque, que é professor dançarino de samba, e também ao professor Edson Santos, que é dançarino de frevo, que eles vão fazer a apresentação. Já tem imagens que acabaram sendo mostradas para você aqui direto do Balé Eliana Cavalcante. Nesta apresentação é preciso citar as acompanhantes, né? A professora Ticiana Oliveira, que é a esposa do professor Alisson Melquisedeque, e a Osana Ferreira, que também é acompanhante do professor Edson Santos. Aqui direto do Balé Eliana Cavalcante, no bairro do Farol, com imagens de Chico Nogueira, Widernar Araújo para a TV Mar, canal 25. Sei que o Widerlan ia também fazer esses passos aí, né? Essa puladinha do frevo aí, né? Como diz o nosso querido anãozinho, essa dança do frevo é o rasga-tênis, né? Porque você, cada vez que pula ali e tal, naquelas ruas que o tênis acaba rasgando, né? O Josiel já é o terceiro esse, né? Nada que uma boa Super Bond possa dar uma colada, né? Muito bem. Muito bom. Legal aí a dica, né? Uma dica muito legal do nosso querido Fofão aí, trazendo as informações de como dançar bem. É muito legal. A pessoa que dança, né? Expressa, né? Através do corpo, com a dança. É muito legal. Anti-estresse. Olha, quem faz dança, quem faz alegria, música, pode ter certeza, tem menos estresse. Tem problemas como todo mundo tem, mas tem menos, porque extravasa ali dançando, tá bom? E hoje, como é sexta-feira, e amanhã começa já o carnaval, e como o assunto hoje é só folia, nós vamos conversar hoje também, conhecer a história da banda Cazuadinha. Vocês conhecem? Pois é, já está aqui comigo, que tem inclusive animado o carnaval infantil aqui em Maceió, para contar essa história, essa trajetória super legal. Nós estamos recebendo com muito carinho aqui a cantora Roberta Aureliano. Tem também um percussionista Paulo Keita, que hoje está ali apenas num tamborzinho ali, né? Muito bem.
Não, tá certo, ele não, né? O percussionista tá certo, ele tá no lugar certo dele ali. Daqui a pouco eu vou mostrá-los, segura aí. O baixista Luiz Carlos, que hoje tá ali com o surdo ali, não é? Muito bem. E o guitarrista Alexandre Rodas, que está sentadinho ali, daqui a pouquinho eu vou mostrar ele. A dançarina Cidiane Lima, que também está aqui. Então, todos acompanhados com muita alegria. Esse é o grupo Cazuadinha. Ei, pode bater, pode bater. Ei. Muito bem. Ei. Muito legal. Deixa eu ficar aqui para não ficar na frente de vocês aqui. Vamos organizar aqui para a gente não ficar na frente do nosso querido companheiro aqui. Okay. Cuidado com esse negócio aqui que é importante. Okay. Ó. Muito bem. Ó, você é cantora, né? A Roberta Aureliano. Exatamente. Prazer. Vamos apresentar então para que todo mundo conheça todo mundo. Vamos lá. Você é a Roberta Aureliano, tá? O percussionista Paulo Keita, muito bem, aquele rapaz está ali, muito bem, de cartola. O baixista Luiz Carlos, que está no surdo, de pica-pau. O guitarrista Alexandre Rodas. E o nosso maestro, né? É o maestro também na banda, muito bem, por isso que ele está ali sentadinho, concentrado. Exato. Muito bem. E a dançarina Cidiane Lima, muito Exatamente. Bem. E eu sou isso junto, tudo bom? Ó, muito prazer. Bem, prazer. Como é que começou então, Roberta? Então, primeiro prazer tê-los aqui, tá? Bom dia, sejam bem-vindos. Eu acho muito legal esse colorido, essa alegria de vocês aqui, essa energia positiva de vocês. Isso já é um ponto maravilhoso que eu acho fantástico. Mas como é que começou a banda Cazuadinha? Bom dia. Bom dia, a todos os telespectadores, né, da TV Mar, do programa do Wilson Júnior, que nós todos somos espectadores. Muito obrigado. Então, em 2013, surgiu a proposta da Sui Chamusca. Ela nos convidou, isso, para a gente animar o bailinho dos Seresteiros da Pitanguinha. Que legal. Foi. A partir dali, a banda surgiu para fazer aquele evento e até hoje vem fazendo vários outros eventos, aniversários, festas em escolas. E continuamos no bailinho. Esse ano, no dia 24 de janeiro que passou, nós fizemos o 7º bailinho dos Seresteiros da Pitanguinha. Que é feito para o quê? Uma matinê, digamos. É uma matinê, matinê para exatamente. As crianças, né? Os papais levam seus filhinhos para brincar, porque a criança com um adulto dançando é complicado, machuca, né? Mano? Isso, eles fazem o de adultos na sexta-feira. Isso. E no domingo eles fazem o dos pequenininhos. Muito bem, é o dia tá da ótimo, gente. É o dia da gente. Muito bem. Quantos integrantes compõem a banda Cazuadinha? No palco nós somos 9. 9 aqui. Isso, hoje então a gente tem 5, né? Isso, a gente está só com uma parte. Tem mais uma dançarina, que é a Carla Farias. Temos o nosso tecladista, que é o Júnior. Entendi. E o baterista, que é o Anthony. Entendi. Anthony. E aí eles fazem, complementam a banda. Exatamente. Cazuadinha. E vocês tocam frevo ou qualquer... Como é que é? Então, o repertório da gente, a gente varia muito. A gente vai do clássico, dos clássicos das músicas infantis, as músicas atuais, que não são direcionadas para o público infantil, mas que aí a gente dá a nossa roupagem, dá a nossa cara. Claro. E torna a música para todas as idades. Para as crianças que são ainda crianças. Como e para os papais, né? Que ainda são crianças de coração. Porque... Eu sou uma eterna criança, sempre. Não posso mudar nunca. De que eu deixar de ser criança, pode ter certeza que eu estou doido. Pode me internar. É incrível, Wilson, como os pais se divertem. Até, às vezes, mais do que as crianças. E lembram das músicas, né? Exato. Aquelas músicas da época, né? Quais são as músicas, assim... Não tinha nada programado nisso, mas qual é a música que todo mundo gosta de ouvir? Ah, Super Fantástico é a música que a gente fecha o show. E é porque a gente tem que fechar o show com chave de ouro, né? E geralmente o papai já tomou todas, né? Então nessa hora ele já canta como se ele fosse uma criança mesmo, né? Já Super virou... Super Fantástico, amém! Ele fica naquela alegria, né? Uma satisfação, exatamente. Né? Vamos ouvir um trechinho, então, dessa música? Vocês podem com fazer? Com certeza. Vamos lá, então, agora. Cazuadinha ao vivo aqui no Fenômeno A Vez do Povo. Vai lá, o palco é de vocês. Em ritmo de frevo, a banda Cazuadinha faz o maior som pra vocês. Vem curtir com a gente! Balão. Vamos voar novamente, cantar alegremente, mas um.
nesse balão. Então vem com a banda Casuladinha, vai. Super fantástico, num balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Super fantástico, num balão mágico, o mundo fica bem mais divertido. Sou feliz, por isso estou aqui. E também quero viajar nesse balão. Coisa boa, muito bom, muito bom. Vocês são muito legais. E você canta muito bem, viu? Parabéns, muito obrigada. Viu? Vozeirão aí, gostei. Nossa. Parabéns, tá? Eu cantei ali caladinho ali, dancei muito bem. Essa música realmente ela mexe com todo mundo mesmo, né? Verdade. Seja mulher, menino, criança, adulto, os velhinhos se levantam, não é? Enfim, uma alegria. Estou aqui com o nosso querido Francisco Silvestre, daqui a pouquinho vai conversar comigo, é um gerontólogo, né? Que fala da terceira idade aí, né? Na melhor idade, digamos melhor assim. Idade. E está ali feliz da vida também, dançando, feliz da vida que também. Bom. Muito bom, isso é legal. Agora, Roberta, me diga uma coisa. O repertório, você falou que é formado por vários sucessos. Isso. Não é? Vocês misturam. Quem é que escolhe isso? É o maestro? Vocês decidem em conjunto? Como é que é isso? Muitas das vezes, a gente faz um apanhado geral. Tipo, a gente pede a sugestão de todo mundo. Às vezes, eu me junto com o Xande, não é? A gente faz uma reuniãozinha, nós dois, primeiramente, para ir a gente pensar no todo, mas de uma forma geral. E aí depois a gente vai pedindo a opinião das pessoas. Ótimo. Às vezes a gente faz até alguns ensaios, assim. Para sentir o laboratório, para sentir, isso, né? Isso, para sentir o que funciona, entendi, o que não funciona. E o público é que dá a resposta, exato, na verdade, né? Exatamente. Muito, mas essa é a música que não pode faltar. De forma alguma. A gente tem 4 aninhos e há 4 anos a gente canta e a gente vai continuar cantando sempre. Ótimo, não continue sai do repertório mesmo, não sai nunca, né? Maravilha. E para o carnaval, o que é que vocês programaram? Para o carnaval desse ano, a gente programou um show. E o título do show é Hoje é Dia de Festa. Hoje é Dia de Festa. Exatamente. Boa, gostei. Olha ali o meu amigo Flávio Santos, já viu ali animado. O Flávio é um grande, grande folião, viu? Digamos que hoje é o dia da festa do Flávio. Ah, então, boa, hoje é o dia que a banda está pronta para ir para a festa dele. Festa do Flávio. Ele tá hoje eu peguei da mão dele, estava cheio de confete. Eu disse, que é isso aí? Ele estava com o bolso cheio de confete, está no carnaval já. Né, Flavinho? Parabéns, sucesso para você. Exato. Aí você, por exemplo, aí vocês, tem telespectador ligando, por exemplo, agora, perguntando em relação ao seguinte, contratar vocês para uma festa de adultos. Uhum. 30 anos, bodas de, sei lá, como é que chama? Bodas de ouro, de prata, enfim, tal. Aí vocês também vão e tem um repertório para aquela festa. Com certeza. A gente tem um repertório certo do show, mas se por exemplo, como você está sugerindo, se alguém nos ligar com antecedência, que a gente também precisa pegar a música, ensaiar. Então. Às vezes até acontece de alguém ligar um dia antes da festa e dizer, eu quero essa música no show. Aí eu ligo para os meninos. Meninos, dá tempo. Aí quem fica bonzinho comigo é o maestro. Ele vai ter que fazer o arranjo todo. É um trabalho grande, exato, né? Exato. Mas a gente faz a adaptação. A gente está disposto a tocar, a cantar e a fazer a festa, seja de qualquer idade. Então, maravilha, se for de 1 a 89 anos, infinitamente, a gente está pronto, né, para fazer. É a idade que eu vou ficar, né, Silvestre? Silvestre disse que eu tenho, enfim, um estereótipo que eu vou viver 150 anos. Eu vou virar um dinossauro, né? Enfim, muito bem. Então, vamos fazer mais uma, então? Vamos! Então, eu recebo o carinho dos telespectadores, muita gente dando os parabéns a vocês pelo colorido e pelo, aquilo que eu disse, pela voz e pela música, viu, maestro? Então, tá recebendo as informações, isso é muito importante. E aqui eu digo tudo, se também dissesse que não estava legal, eu não ia ser deselegante, eu ia dizer, claro. Estão dizendo que vocês precisam se organizar mais, um pouquinho melhor. Mais. Mas eu digo, mas estou dizendo, vocês estão dizendo porque eu estou dizendo, pode ter certeza, quem tem sincero. Estou ótimo. Vamos fazer então, Casuadinho, vamos fazer alguma coisa para carnaval? Vamos. Faça o seguinte, aproveitem esse espaço, dancem, pulem, botem para quebrar então aqui na vez do povo, tá bom? Só se for agora. A gente vai cantar uma música que é nossa, que a gente fez especialmente para esse ano, para o carnaval, e é a música que dá o título ao show, Hoje é Dia de Festa. Então é lançamento aqui no Fenômeno na Vez do Povo, Casuadinho ao vivo. Gente, afinal, hoje é dia de festa, galera! Hoje é dia de festa, Casuadinha vai botar pra ferver. Para dar e vender.
Cazuadinha vai botar pra ferver. É carnaval, muita folia, alegria para dar e vender. Venha sorrir, cantar, pular, se divertir. Pulando pra frente, pulando pra trás, levanta bem os braços, faz um avião. Agora gira e seca a zoadinha, com muita energia, tira os pés do chão. Vai! Boa, muito bom, vamos aplaudir, gente, maravilha aí, show de bola, todo mundo já... tirando as fotos de vocês e postando ali, tá vendo? A turma já tá, tira a foto, já tá... Olha aí, ó, vamos pro aniversário. Tem gente perguntando, vocês fazem também aniversário de crianças também, né? Estão ligando, perguntando se vocês também aceitam isso, né? A gente, na verdade, trabalha o ano inteiro bem mais com esses eventos. Entendi. Que são os aniversários. E a gente energia tá... de vocês, hein? Oh. Haja energia. Uma festa dura o quê? 4 horas? Dura 4 horas. O show da gente dura, no máximo, 2 horas e meia. Entendi. Porque senão não é cristão que aguente, né? Aí vocês pulam muito, né? Mas quem quiser contratar a gente, eu posso passar o contato? Pode, não deve. Eu ia pedir agora. Atenção, produção, prepara o gatilho pra gente colocar aí. Então, Cazuadinha pra sua festa, pra sua animação, pra sua confraternização da sua empresa, enfim, o aniversário de um amigo, uma amiga. Exato. É muito legal. Pode dizer, Roberta. Então, se você quiser contratar a nossa banda pra fazer a sua festa de qualquer idade, a gente tá à sua disposição. É só você ligar para o número 99626-3201. Repetindo, 99626-3201. E falar com Isabelle, tá aqui embaixo, olha. Banda Cazuadinha, Isabelle Sena é a nossa produtora. Liga, é o WhatsApp também, tá? E tem as nossas redes sociais, o Instagram, Banda Cazuadinha, tudo junto. E a nossa página, Banda Cazuadinha, e tem a página dos fãs, viu, Wilson? Se você for nosso fã, eu sou fã. Vai lá dar uma curtida. Então, sou fã da Banda Cazuadinha. A página é essa, sou fã? Sou fã da Banda Cazuadinha, nossa página no Facebook. Basta colocar isso já. Então, já vai coloca lá. Aí, então, sou fã da Banda Cazuadinha. Isso. Bota aí pra gente acessar. Daqui a pouco a gente acessa, então você pode... Aliás, os telespectadores estão ligando pra cá. É Instagram ou Facebook? Tem o Instagram, Banda Cazuadinha, arroba Banda Cazuadinha, tudo junto. A página do Face, que é Banda Cazuadinha também. E uma outra página para os fãs do Facebook. Tá. Sou fã da Banda Cazuadinha. Tá, vamos tentar ver se a gente consegue abrir aqui para mostrar, porque isso, tem telespectador tem que tá ficando fotos na dúvida se era Instagram ou não. Tá. Vamos matar a curiosidade dos nossos telespectadores. Muito bem. E vocês estão com a formação, você tem o quê? 2 anos, é isso? 2013? 2013, temos 4 aninhos, fizemos 4 aninhos ainda, esse ano. São pequenininhos ainda, né? Começando. Mas com uma grande experiência, né? Pois Qual é. Foi a festa que vocês acharam assim mais... Todas são importantes, são maravilhosas, mas aquela que emocionou vocês... Olha, Wilson, a gente tem... Não precisa citar nomes, não. Não, tudo citar. Bem, tudo bem. A gente... É porque a gente tem um trabalho voltado para o público infantil e também de uma forma que a gente lidar com um público que precisa também, né? De alegria, que a gente leve alegria. Então, já há algum tempo, a gente vem fazendo alguns trabalhos em alguns hospitais. E o Hospital da Criança, que funciona, é o Hospital do Câncer da Criança, lá no Hospital do Açúcar. Eu ajudo também. Pronto, a gente, o Instituto Arthur Amorim. Exatamente. O Instituto Arthur Amorim. Eu estou divulgando porque eles precisam também da colaboração, precisa de pessoas que estejam assistindo, compareçam e possam ir lá para ajudar, porque... São pessoas que precisam principalmente de alegria. E de a gente atenção. Faz questão. Exato. E o que vocês levam, vocês não sabem o quanto tempo. Eu vou falar, vou me emocionar, porque várias vezes, quando a gente vai lá, e algumas a gente acaba perdendo. Infelizmente, às vezes, a gente vai para alguns e semana passada um se foi. Né? Tinha 9 aninhos, uhum. Um Pedrinho, enfim. Eu prometi que eu não ia tocar nisso assunto. Mas assim, nós fizemos o que podíamos. Né? E ele uhum. lutou, e eu lembro que a última frase que ele disse foi o seguinte: eu ainda vou vestir a fantasia do Power Rangers no carnaval, tio. Não deu tempo, mas enfim. Mas hoje é dia de alegria, vamos lá. Eu, Pedrinho, para o Pedrinho, eu quero que vocês terminem com muita paz, com muita satisfação e continuem fazendo esse trabalho lindo de vocês. Eu sempre digo, se cada um
cada um de nós, não precisa ser rico, milionário, nada disso. Às vezes, a sua atenção, o seu abraço, o pouquinho de atenção que você puder dar e a sua ajuda também, do jeito que você puder, do jeito que você puder. Não precisa dar nada, eles não pedem carro importado, casa comprada, nada disso. O simples, o pouquinho que você puder dar, faça isso. Porque a gente não sabe se amanhã pode ser eu, pode ser eles. Espero que nunca, mas tem pessoas que precisam da gente. Tá bom? Muito bem. Isso mesmo. Como é que é, diretor? Desculpe a emoção. Faz parte. Muito bem. Ok, tá certinho. Olha, vocês não vão embora porque os nossos telespectadores estão adorando vocês. É mesmo? E depois dessa emoção da gente, estão dizendo que o trabalho de vocês ficou mais louvável ainda. É o dia de carnaval que eu vou ficar feliz, vocês me fazem chorar, tá vendo? Já pensou que... Vamos fazer o seguinte, vocês vão vir pra cá. Pra cá. Fiquem aqui, pode vir pra cá. A gente tá aqui ao vivo. Ao vivo é assim, a gente faz a produção ao vivo e isso podem ficar até o pezão dos dois aqui. Muito bem. É o homem vaca. É o homem vaca. Ai, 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 muito bom. Não, pode deixar isso aqui, que eu vou conversar com o Silvestre. Silvestre, aqui a gente está ao vivo, né? São 11 horas e 45 minutos, e eu vou conversar com meu amigo Silvestre, que tem informações importantes. Vai falar comigo também em relação a essa questão, que a gente tem esse trabalho todas as sextas-feiras, de trazer essas informações para a nossa querida terceira idade, né? Que nós já estamos, eu já sou um pré-idoso, não é isso, meu querido Silvestre? Silvestre, viver melhor, é um prazer tê-lo aqui, nosso gerontólogo, um prazerzão, tá bom para você, tá você. Bem, né? Eu vejo você ali emocionado, vendo a alegria da casuadinha, da turma toda, né? Lindo, né? É lindo essa o trabalho alegria, deles, né? Essa alegria que brota nas pessoas. Verdade. E me fizeram chorar, porque foram falar dos garotinhos ali que eles ajudam, enfim, mas a gente ajuda sempre, tanto, enfim, mas é lindo o trabalho, bom, é lindo bom, esse trabalho. Bom, é porque eu sou assim mesmo, Silvestre, você me conhece e sabe que eu sou assim, quando eu tô triste, quando eu tô chorando, de vontade de chorar, eu choro também. Muito bem, mas dizem que homem não chora, homem chora. Aliás, o homem... Tem de chorar, o homem que é homem chorar. É o homem que chora, não é não? Chorar limpa... Limpa o canal lacrimal. E traz... Agora, o Pablo que inventou isso, porque homem não chora. Ainda traz... Toda emoção de dentro do corpo. É o que a gente chama, são todos os sentimentos que vêm no choro. Verdade, né? A emoção mais forte, né? E o choro também tem de alegria. Muito bem. Acho que passaram alguma informação ali, não foi isso? Ah, é? A produção está passando ali. A produção, nosso telefone, a turma está mandando abraço para vocês aí. Sucesso, viu? Que bom. Parabéns, viu? Vocês vão ficar e vão encerrar o programa conosco aqui. Querido Francisco Silvestre, nosso querido gerontólogo no quadro Viver Melhor de hoje, há muito tempo sendo caracterizado e enfatizado negativamente, apesar de sempre ser a maioria dos telespectadores devido ao tempo livre, ultimamente, o idoso, Silvestre, vem ganhando espaço e visibilidade, inclusive, na televisão brasileira. O maior exemplo desse novo fenômeno é a participação, por exemplo, de 4 pessoas de idades avançadas no curioso programa BBB. Graças a 16. Deus. Você percebeu isso? Ah, eu assisto, não pois perco. É. Então vamos tratar desse assunto hoje, então, com o nosso querido consultor, Francisco Silvestre, gerontólogo. O que que tem acontecido? Então eles estão começando a ocupar os seus espaços novamente, começando a conviver naturalmente. Você fala uma coisa muito interessante, que o mais chato para o idoso é quando se tem uma confraternização ou qualquer evento, ele é sempre uma cadeira de balanço afastada. Você fica excluído, às vezes ele se exclui. E hoje está mudando tudo, está mudando. A nova imagem do idoso, isso é produzido pela grande mídia. A Globo, uma sacada aí, botou tudo. Verdade. Você vê como é o grupo bem dividido. Entraram 4 pessoas idosas, uma de 63, outra de 64. Verdade. Outro de 53 e um pré-idoso de 41. É verdade. Então, é mostrar realmente à sociedade como é que está vivendo as pessoas idosas. É mostrar a questão da intergeracionalidade que as pessoas tanto falam. E você vê, nem alguns, não sei se você está assistindo, deve estar assistindo. Sim, assisto. Porque às vezes o você horário vê, que eu chego não você dá vê, mais, atos de intolerância, atos de cuidado. Você vê, é isso que está acontecendo. Qual o nome daquela no senhorinha Brasil? Bem simpática? A Geralda. Ah, a dona Geralda, de cabelinho curto. Ela é muito simpática, a Geralda, né? Eu não gostei muito da Geralda, que eu até mandei uma notinha para ela, porque ela mostrou na televisão que estava fumando. É verdade. E eu fiquei assim... E você cuida muito da saúde, né? Verdade, tem que cuidar da pessoa idosa, né? Verdade. Mas é o restante, a alegria dela, a participação dela. Só isso o problema dela, da dona Geralda. Também. Fumar. Então, você acha, então,
chamar de Geraldo. Francisco, meu querido Silvestre. É importante, né, para que o idoso seja respeitado, essa inserção, essa inclusão, por exemplo. É ótimo que está mostrando a nova imagem, porque as pessoas, às vezes, você tem idoso dentro de casa, mas não acredita que envelhecimento, a pessoa idosa está mudando. Ela está incluindo na sociedade, ela tem outros comportamentos. E você vê o comportamento das pessoas lá. São pessoas moderadas, mas que dançam, mas que tomam seu drink. Ela levou até um tombo, dona Geralda. É, você vê como é que... Beber, então, cair, levantar, ela acabou escorregando, levou uma quietinha. Só não pode beber... E morrer, não, né? E dirigir, não, principalmente nada, agora nada, no carnaval. Pode suavemente, com certeza, um vinho, com certeza, com certeza, com viver, certeza. Viver. E viver melhor. Muito bem. Agora, na sua opinião, Silvestre, você acha que tem acontecido para os idosos, o que tem acontecido aí, ou o que está acontecendo para que os idosos sejam mais valorizados? É a divulgação? Também, como a gente está falando no assunto, a Globo, que já vem há muito tempo trabalhando esse novo idoso, esse idoso jovem, que essa imagem é que está aí. As pessoas ainda não tolerar que o idoso é jovem também. O idoso, porque jovem é um adjetivo só aí. Não deixa de ser jovem. Se ele é ativo, se ele está bem de saúde, se ele participa. Então, a intolerância aí é muito forte ainda, de pessoas ainda que não aceitam. Até alguns idosos também, viu? Entendi. Até tem alguns idosos que não aceitam isso. E como é que você vê, então, essa participação dos idosos aí no BBB 16? Excelente, fantástica. Acertaram fantástico, na mosca. É mostrar o retrato das famílias. Aliás, todo mundo corre atrás de 1 milhão. O foco, o seu 1 milhão é diferente do meu, mas nós corremos atrás de 1 milhão. Todo mundo pode. 1 milhão aí está num contexto de felicidade. Verdade. Só que a produção é que há uma disputa. E às vezes cá fora não tem disputa. Você corre isolado com sua família, com seus estudos, mas às vezes até no contexto da gente... Olha, quem está fazendo, esses garotos que estão fazendo show aqui... A casuadinha. Até, claro, está buscando felicidade. E levando será felicidade. Será que a felicidade não é 1 milhão de felicidade? E quantas pessoas já assistiram shows aí? Entendeu? Quantas pessoas? Mais de 1 milhão. De pessoas estão felizes. Eles estão aprontando, né? Ali. Você está observando enquanto a gente está conversando, eles estão aprontando. Hoje eles mexem. Então, a busca da felicidade, o idoso também está buscando essa felicidade, que é a qualidade de vida melhor para você. É o viver melhor. Então, foi feliz, muito feliz, que a gente já vinha cobrando há muito tempo, por que não? Aliás, a mídia sempre tratava o idoso nas telenovelas, como a mãezinha, aquela sua conselheira, entendeu? E hoje está mostrando realmente, está retratando realmente quem é o idoso hoje. Que está ali. Muito bem. Muito bem, Silvestre. Feliz da vida, então, com essa sua dinâmica, então, aí, retratando essa situação no BBB, que foram realmente colocar aí 3 idosos e um pré-idoso, com 41, idoso. Não é isso? E a gente está tecendo que seja um idoso, né? É verdade. Bom que fosse a dona Geralda, né? Ela seria uma representação fantástica para ter melhoridade. Mas aquela corrida ali não é mole. Não é mole, porque aí mexe com a questão emocional. É muito complicado. Tem algumas disputas que a dona Geralda tem limitações. Tem limitações pela idade, né? Nas provas do líder, né? Líder, né? É um pouquinho complicado. Mas ela está se divertindo a todo mundo. Que é o mais gostoso. Está dando exemplo, está ensinando. Está trazendo experiência. Está dando experiência. É isso, foi fantástico. Muito bom. Muito apesar bom. Que o nome não é fantástico, BBB. Depois do fantástico que passa o BBB. Muito bem. Obrigado, Silvestre, para você. Bom carnaval, muita pra paz, muita também. Saúde, com muita alegria. BBB. E cair, não morrer, né? E cair na rede ou na cama, rede, não na no chão. Cama. Muito bem. E se... Se beber, não dirija. Se beber, não dirija. E se for fazer amor, use... Camisinha. Isso é importante. Cuidado com a zika. É tem que ter esses cuidados. Se tiver é alguma carnaval. Coisa voando, meta a mão. É a zika, é o vírus, é o mosquito Aedes aegypti. Francisco Silvestre, meu querido gerontólogo, muito obrigado a você pela bom sua participação. Bom carnaval, vocês. Muita paz, muita saúde para você e muita folia. Grande Silvestre no Viver Melhor de hoje aqui do Fenômeno A Vez do Povo. Olha, 11 horas e 53 minutos. Cadê a casuadinha? Vem para cá todos vocês. Vem cá, pode vir. Hoje é o dia de vocês. Aê, boa, vai lá. Grande
Banda Casuadinha. Olha, enquanto nós estávamos aqui entrevistando meu querido Francisco Silvestre, eles estavam aprontando, mas isso é que é legal, essa energia que não é só enquanto está acontecendo aqui o evento, mas eles já estavam ali aprontando entre eles mesmo, ali, um mexendo com o outro, subindo ali, querendo subir a parede, outro mexendo com a cauda do pica-pau. Muito bem. É porque... Desculpa, pode contar, Wilson, lógico. É porque é uma cauda realmente apoteótica. Deixa eu virar. Então, é um rabinho, na verdade, isso, né? Que a cauda é de cachorro, eu que errei. Mas ó pra aqui, ó lá. E parece que tem uma mão, mas é do pica-pau mesmo, né? É, a caldinha. Tudo bem, a caldinha. Mesmo. Tudo certo, tudo bem. O homem-vaca também tem. Homem-vaca, olha. O seu é a caldinha minha, é verdade, essa. Muito bem. Muito legal. Espanador nas horas vagas. Bom, então, vamos encerrar com vocês. Vamos fazer o seguinte: tem telespectador ligando, pedindo para vocês fazerem uma música mesmo de carnaval para valer, que eu quero encerrar com vocês, né? Não é isso? Sim. Isso, vou divulgar. Alguém passou a informação aqui. Pode passar essa informação, acho que a produção veio para passar para vocês. Pode passar. Exato. É porque é para a gente fazer o convite, na verdade. Faça, que então. Todos os dias de carnaval, sim, começando a partir de hoje, nós vamos estar no Maceió Shopping fazendo o bailinho de carnaval do Maceió Shopping. A programação está sendo organizada pelo Maceió 40 Graus e vai acontecer todos os dias no espaço do Maceió 40 Graus, que é ali onde funcionava o Banco do Brasil. Exatamente, meu amigo Marcelo. Isso, Marcelo, exatamente. Um beijo, Marcelo, você é um amor. Marcelo é gente boa demais. Exatamente. Marcelão, Roberta, a turma toda lá, a turma toda do Maceió 40 Graus, né? O site, o pioneiro, inclusive, isso, né? Nessa coisa de sites, foi o pioneiro e hoje continua com muita força total. Verdade. Né? Muito bem. Então, já está dado o recado, então? Isso, a gente só passa o horário, sempre a partir das 14 horas já vai começar a programação. A Banda Casuadinha hoje começa às 5 da tarde. Ingressos, hoje já? Hoje, a partir de hoje. Daqui a pouco. E daqui a pouco a gente já vai para lá e fica direto. Muito bem. E aí está todo mundo convidado, veste a fantasia no seu pequeno e vai para lá se divertir hoje. De 5 horas tem a Banda Casuadinha, mas a programação no Maceió 40 Graus começa às 14. Então, todo mundo convidado. Fechado. E olha, tão casuadinha, botem pra quebrar. Nós temos aí 5 minutos e vocês escolham a música que animar. O palco é de vocês. Eu vou tentar me aprontar pra ficar folião também. Maravilha. Tá bom? Eu quero terminar com vocês. Se apronte, que é pra você entrar na folia. E eu vou dançar com vocês também. Qual é a música que vocês vão tocar agora? A gente vai fazer um pedacinho de Mamãe Eu Quero, que é pra entrar ótimo, nessas tradicionais boa de carnaval. E faça logo... aí os seus poporris todos aí. Isso. Fiquem à vontade. E em seguida a gente entra em Piuí Abacaxi, no ritmo de frevo. Casuadinha ao vivo! Hoje, sexta-feira, prévia aí de carnaval. É festa, é folia, é todos os dias. Olha, todos os dias de carnaval a gente tá lá no Maceió Shopping, hein? A partir das 14 horas já começa o evento. Hoje, às 17 horas. Não perde! Choque, choque, choque por aí, viu?
choque, choque, choque por aí. Passar por aqui. Lugar no seu assento, que o caminho agora é a favor do vento. Puxa pela curva, vem o túnel. Peço pra pegar na tua mão. Desce a ladeira, o sino toca. Faz meu coração. Din, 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 dom, dom. Vai! Iwi, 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 abacaxi. Choque, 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 choque por aí. Parecido com o Roberto Carlos. São bem, tantas bem emoções. Vocês... Bem depois de umas que tem aquela perna. Que é verdade. É, aí eu estou fazendo aquela imitação. Muito bem. Bom, vamos encerrar por hoje e desejar a todos um feliz carnaval, com muita paz, com muita saúde. Claro que tudo isso que a gente faz com muita alegria, com muita descontração, para que vocês entendam que o carnaval são 4 dias de folia. Não de briga, não de morte, não de confusão, não de excesso de velocidade, não no exagero. Quer tomar sua cervejinha, sua bebida? Toma sim, aproveita os 4 dias para você aproveitar e descansar agora, com responsabilidade. Se não tiver ninguém que dirija para você, vai de táxi, vai no Avan, vai de ônibus ou dorme num cantinho e espera. Não coloca a sua vida em risco nem a vida dos outros, que nada tem a ver com a sua irresponsabilidade de dirigir e beber, tá bom? Então a Casuadinha vai encerrar com a gente aqui, para a gente poder... Eu estou percebendo que eu já estou com a barriguinha um pouquinho maior. O que está acontecendo, será? O que é que tá? A gente nem tentar... percebeu, é, eu tô tentando, tô olhando aqui o retrovisor, não pensando no carro. Olhando aqui no Roberto monitor. Dalo, Roberto Carlos, Fagner, retrovisor? Uma mistura. Fagner, ótimo. Muito bem. Quero mandar um abraço pros amigos aqui. Obrigado a vocês aí pelo carinho. Parabéns pela alegria. Sucesso para vocês sempre aí. E vamos terminar, então, com a música que vocês escolham aí. Escolham aí, Vassourinha, qualquer música aí. Bote para quebrar pra gente terminar. Vamos fazer Vassourinha. Faz Vassourinha mesmo? Vamos, porque... Sério? Oxi, menino, a gente vai de um agora, tudo. Por que que todo mundo, quando ouve a Vassourinha, faz... Ei! É incrível. Já percebeu é isso? Automático. A pessoa pode estar dormindo. Isso, eu já vi. O cara bebão sono. Dormindo na coisa. E volta, mas ele tem que dizer o E, né? Exatamente. Muito bem. Nem que seja só pra dizer o E e voltar a dormir. Exatamente. Ó, fazer o seguinte, voltaremos na próxima quinta-feira, é isso, diretor? É? Aqui na quinta-feira, dia 11, é isso? Dia 11 é quinta-feira, é isso mesmo ou não? Olha aí essa data, a gente volta mesmo pra gente poder dizer. Rapaz, então ficou muito feio. Que aí? Parecendo doidão. Doidão. Muito bem. É isso? Nós voltamos. Eu volto tanto no programa de rádio. Um abraço, meu amigo Gilberto Lima. Obrigado aí por deixar esses 4 dias para descansar com a família, aproveitar os meus filhotes, a minha esposa, minha mãe, todo mundo. Enfim, aliás, minha mãe foi embora. Enfim, minha mãe foi para Olinda, me deixou. Mas enfim, mas eu quero continuar aqui, né? Participando, olhando todos os blocos com muita alegria. Então, só volto na nossa rádio Gazeta, no Gazeta Manhã, de 7 às 9, no nosso Fenômeno Gazeta Manhã, a partir do dia 11. E aqui na TV Mar também, a partir do dia 11, às 10h30, no Fenômeno, aqui, a vez do povo, tá bom? Obrigado a todos vocês, já sabe, se tiver muitos amigos, eu faço parte deles. Mas se um dia, o diretor apanhou agora, mas se um dia você tiver apenas um amigo, podem ter certeza que esse amigo sou eu. Quando eu estou aqui, obrigado. Beijo pra você, eu vivo esse momento lindo. Muito bem, Casuadinha, beijo pra vocês, beijo pra vocês, bom carnaval, sucesso e até a próxima quinta-feira, se Deus quiser. Vamos lá, tchau, tchau! Obrigado, Wilson! Rebenta. Valeu, TV Mar! Vamos fazer a vassourinha e quando começar, todo mundo faz... We'll be right back.
indústria.